Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E galera, estamos aqui para a invasão de vingança. Eu deixei meus itens aqui para duplicar e a base é gigantesca, beleza galera? Então vou ter que bolar um esquema aqui. Vou morrer também na invasão para poder levar mais itens, tá? Deixa eu posicionar a moto aqui de uma maneira que dificulte aí um pouco a locomoção do Big One, tá? Eu vou tentar pelo menos, né, já que não dá. E eu vou, não vai ter como, eu vou ter que chamar o Big One, tá? Ele vai vir. Vou estourar todos os baús desta base aqui, beleza, galera? Então já vou eliminar já esses zumbis aqui rapidamente. Cadê eles? Olha lá, já tá vindo aqui, deixa eu já eliminar eles. Beleza, eliminação feita com sucesso. Deixa eu ver se já veio algum item duplicado aqui, não veio. Tá, então deixa eu fazer o seguinte procedimento. Eu vou bater em todos os baús aqui que eu vou precisar abrir todos. Tem até um outro cômodo ali, talvez eu vá abrir esse cômodo aí. Beleza, galera? Os meus botijões eles deixaram lá na base. Deixou também uma partilheira. Então, se vir... Ai, caramba, não bate aqui não. Se vir botijão aí, já é duplicado, tá? Então deixa eu fazer esse procedimento aqui. Vamos começar aí a abrir os baús, tá, galera? Eu vou abrir já esse daqui, que esse aqui tá com arma. Deixa eu ver. É esse mesmo, eu já consegui meus disquetes. E algumas armas brancas, tá? Deixa eu ver esse outro baú aqui. Cadê? Beleza. Ó lá, já veio os meus itens aqui, show de bola. Já vou pegar essas armas tudo aqui. Deixa esses itens aqui pra trás. Não veio o zumbi. Já abri esses dois baús, né? Deixa eu botar meu inventário aqui. Vou deixar essas pás, esses baratos tudo pra trás. Mas já vou colocar alguns itens ali na moto. Porque eu já vou morrer na invasão, beleza? Já vou morrer na invasão pra eu poder estar levando os itens lá pra base. Eu já consegui recuperar um botijão. Já consegui pegar bastante armas. Então tá show de bola, beleza? Já vou colocar esses itens aqui. Vou colocar essas pistolinhas. Deixa eu abrir mais um baú aqui. Que a gente vai precisar abrir esses baús tudo aqui. Vai abrir tudo esses baús. Deixa eu abrir esse baú aqui do canto pra ver se já veio o item duplicado aqui. Ó, beleza, show de bola. Eu acho que dá pra gente abrir mais baús aqui antes de vir a última leva, né? Que ainda tem mais a última leva de zumbis. Vou pegar mais itens aí pra ver se eu consigo. Deixa eu ver aqui nesse baú aqui o que ficou. Esse baú aqui não abri ele inútil, não tinha nada. Vamos abrir esse aqui agora. Beleza, também não veio nada. Deixa eu pegar esses perus aqui. Essa carne aqui também. Mano, eu vou tentar levar tudo, tá, galera? Vou tentar levar tudo. Tem mais... Mano, tem muito baú aqui, muito baú. Deixa eu já colocar esse... Deixa eu pegar esse daqui. Ó, meus polímeros já veio aqui. Deixa eu colocar na moto meus polímeros. Só falta só as carteiras roxas, né? Só falta as carteiras roxas. Deixa eu ver se eu consigo já encontrar ela aqui. Deixa eu ver... Aqui vai ter uma pinca de machadinha. E vai vir uns zumbis. Minhas carteiras roxas não veio, mas eu já vou morrer aqui na invasão. Tá, agora pode me eliminar. Deixa eu ver como é que tá os itens aqui na moto. Ai, caramba, né? Tá, pode eliminar na moto mesmo, não tem problema. Beleza, agora eu vou deixar os itens lá na base. Beleza, cheguei aqui na base, eu vou guardar os meus itens aqui, tá, galera? Pra gente tá voltando lá. Vou voltar com vocês lá. Deixa eu colocar esses itens aqui. Parece que meu disquete não duplicou, tá? Mas vamos voltar lá. Deixa eu já... Beleza, galera, já voltamos aqui na base. Opa, esse zumbi aqui. Deixa eu colocar a moto pra lá. Aí eu elimino ele. Vou colocar ela pra cá. Show de bola. Vou pegar o restante dos itens em casa. Vai no soco mesmo. Já era. Já era, já era. E vamos pegar aqui minha mochila. E os itens de volta, beleza? Mano, essa minha roupa aqui já tá acabando já, mano. Deixa eu colocar essa katana pra cá. Aí ficou mais itens pra cá, né? Deixa eu pegar tudo. Era só isso. Show de bola. Deixa eu colocar aqui. E eu vou colocar esse facão aqui também, beleza? Vamos colocar já alguns itens aqui. Vou colocar esses... Essas armas todas pra cá. Beleza. Qualquer coisa a gente troca elas. Olha lá, show de bola. Deixa já tudo aqui. E vamos lá caçar mais itens. Primeiramente eu vou ver esses baús aqui.
Pra ver se eu não vou deixar. Se eu não deixo, tô deixando nada pra trás. Tem duas carteiras, não vou deixar. Não vou levar essas carteiras marrons aqui, não. Essa aqui também, mano, eu vou colocar aqui. Porque talvez eu vá precisar ir pra curar. Beleza, aqui também não tem nada. Ó, aqui tem os machados. Vou já atacar esses machados pra cá, porque talvez eu vá precisar. Beleza, deixa eu já olhar esses baús aí aqui que eu abri. Bem, aqui não tem nada. Beleza. Aqui também não. E aqui tem um baú com roupas, né? Então deixa eu já pegar essas roupas aqui. Olha lá, minhas carteiras, suave, estourei. Já recuperei minhas carteiras. Já recuperei minhas carteiras, minhas pílulas também, estouro. Já consegui recuperar meus itens aí, a maioria, tá, galera? Show de bola, show de bola. Eu só tô meio tenso, tá, galera? Porque já veio o Big One. Ó, mais uma marretada aí, veio o Big One. Olha lá, já consegui... Ai, cara, minhas carteiras, tudo aqui, tudo aqui, tudo aqui. Beleza, consegui... Ó, tô precisando de borracha também. Show de bola, tá, galera? Muito legal, muito legal. Vou pegar esses itens tudo aqui. Eu vou encher o meu inventário, porque na próxima pancada vai vir um Big One. Então vou fazer o seguinte procedimento, vou colocar já essas coisas aqui. Beleza? Porque aí, mano, não perdi nada. Show de bola, tranquilidade mesmo, tá? Já colocar aqui. E eu já tenho que pensar já em itens pra eu deixar pra trás. Beleza? Vamos ver aqui. Aqui não vai ter nada, certo? Que eu possa estar levando assim. Meu inventário também já tá cheio, tá, galera? Meu inventário também já tá cheio de armas, de comida, mano. Muito bom. Só os que eu posso estar deixando pra trás aí é os machados. É os machados. Tem muita arma aqui ainda, tá, galera? Nossa, tem esses, tem quantos baús aqui que eu posso estar abrindo? Tem três baús. Eu vou bater aqui e já vou correr. Bater, vou correr e vou mostrar a tática. Opa, dá pra abrir mais baú. Dá pra abrir mais baú? Nossa, minha prateleira. Eu tinha esquecido dela, tinha esquecido dessa prateleira. Estouro, duplicou também. E é isso, tá, galera? Nossa, mano, que estouro. Eu já tô com bastante itens aí. Eu vou separar aqui o que eu posso estar deixando pra trás. Eu posso estar deixando pra trás isso, isso, isso. Isso aqui, tá? Essas coisas aqui eu posso estar deixando pra trás. Tem armas ali. Essas armas já estão meio que acabando, mano. Tem muito item aqui ainda, velho. E eu não vou conseguir levar, mano. Que coisa, hein, mano? Beleza. Olha lá, já tá os itens ali. Então eu vou fazer o seguinte procedimento. Eu vou bater ali. Já vou correr lá pra poder estar arrastando o Big One, tá? Olha lá, beleza. Já vou correr, que vai vir o Big One. E ele vem mesmo, tá? Ele vem mesmo. Ai, caramba. Vou arrastar ele pra cá, ó. Bem aqui pro canto da tela. Vou sair do mapa. Beleza? Porque aí dá tempo de eu entrar lá, tá, galera? E pegar as coisas do baú. Vou ficar fazendo esse procedimento aí até abrir os três baús, beleza? Aí, galera, já vou ir correndo. Já vou correndo pra lá. Tomara que... Ai, caramba. Ele já tá vindo, mano. Nossa, o bicho é rápido, hein? Vou ter que fechar o jogo. Deixa eu ver o que tem aqui. Ó, tem mais um botijão. Ai, caramba. Vou fechar o jogo. Aí, galera, consegui prender o Big One aqui nesta parte da parede, tá, galera? Nossa, já abri todos os baús. Bem difícil mesmo, hein, galera? Bem difícil. Deixa eu fazer já a troca aqui de itens. Pera aí, deixa eu tomar cuidado. Aí, beleza? Aí. É, não veio tantos itens aqui. Eu vou pegar esses ferros. Deixa eu dar uma olhada. Eu tô com o kit de cura aqui. Eu já vou trocar ele. Beleza? Vou trocar aqui. De bola, vou colocar aqui. Mano, eu vou levar esse daqui que eles me levaram, né? Pra eu poder tá deixando lá de novo. E é isso, deixa eu ver esses outros baús aqui. Comer essas cenourinhas tudo. E eu acho que é isso, tá, galera? Os itens que a gente vai conseguir levar aqui na base. Tem esse peru aqui, eu acho que eu vou trocar ele. Deixa eu colocar ele pra cá. Deixa eu ver se eu acho algum item mais interessante assim pra eu tá trocando ele, tá? Ó, tem essa barra aqui. Sendo que eu tô com muita dela lá na base, beleza, galera? Eu vou fazer o seguinte procedimento. Eu vou trocar esse aqui. Beleza? É, sendo que aqui já tá pronto, eu vou trocar esse aqui pelos perus. Eu tô com bastante. E vamos até esses baús aqui. A roupa, deixa eu ver uma mais nova. Beleza, vou colocar uma roupa aqui mais nova. Já fiz a troca. Excelente. Tem uma katana aqui usada. Não vai dar. E aqui tem mais algumas armas, tá? Mas só que não vale a pena eu estar trocando. Beleza? E agora eu vou sair da base. Deixa ele bater aí. Agora eu vou tentar sair sem ele me acertar. Então foram esses os itens aí. Eu vou lá na base lá mostrar pra vocês, tá? Finalmente consegui aí. Tá bem difícil aí. Foi bem difícil esse Big One aí correndo atrás da gente, viu? Então beleza, galera. Deixa eu mostrar aqui pra vocês os itens que eles deixaram aqui na base. Acho que tá nesse baú aqui. Que eles não me levaram.
Deixa eu ver. Não, não tá aqui. Deixa eu ver nesse outro baú. Ó, é que eles deixaram aqui na base. Então deixa eu já colocar esses itens para cá. Ó, eles deixaram esses aqui, beleza. Ó lá. Eles deixaram esses aqui na base, mais aqueles outros itens. Então eu tô com 3 botijões. Vamos ver o que a gente conseguiu aqui, que eu deixei na minha caixa infectada. Na caixa infectada aqui, ó, eu deixei mais botijões. Que esses foram os itens aí, beleza? Disquete não duplicou dessa vez também. Ó, aqui, algumas coisas duplicam, outras não, tá, galera? Esses foram os itens aí que eu consegui lá jogando. Quando eu morri lá a primeira vez na moto, né? Que vocês viram, estão ali. E aqui são os outros itens aí, tá, galera? Que sobrou aí, ó. Tudo duplicado, tá, galera? No último vídeo vocês viram, eu deixei. Foi 8 aqui, tá? Tem 16, eu deixei 5, agora tem 10. Beleza, galera? Mano, muito show de bola, tirando aí que a gente conseguiu mais 2 partilheiras, tá? Então eu tô cheio de partilheira, vou colocar mais itens lá, tá? Vou tirar um print aqui pra mandar no grupo. E se inscreve aí no canal, tá, galera? Deixa seu like que foi, mano, deu muito trabalho, tá? Esse vídeo, mano, pra eu poder recuperar esses itens aí, deu muito trabalho mesmo, tá, galera? Então conto aí com a ajuda de vocês aí, tá? Eu gosto muito de gravar o jogo aí, mano. Foi bem divertido aí, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Comentem aí, deixem seu comentário e eu te espero no próximo. Falou!